Zona B capturada. A vantagem das zonas é de vocês. Como escravos da colmeia enfileirados. Bom trabalho. Não se conforme com pouco. Zona C capturada. Domínio total. Tudo sob controle. Eles estão atordoados. Não parem agora! Caçadores. Os senhores do ferro tinham desses. Nós os chamávamos de gente com arma. Faltam 5 minutos. Boas táticas até agora. Todos vocês juntos, como senhores do ferro. Zona A perdida. Uma aurora gloriosa está chegando, guardião. Acabe com isso. Restam 3 minutos. Mantenham a pressão e vocês conseguem.
detestável. Sua pontaria deixa a do Cade 6 no chão. Muito.